label comita por banda de ajuda a crescer artista na Rubiano local para não por crescer de uma maneira profissional também e nos aqui está e para o meu evento que nós vai ter como um grupo qual que nós queda claro com nos álbum Chillax álbum de Indirect ando e vai sair dezembro 18 na Casa Cultura. Na Casa Cultura, 8 horas PM, ando, eta baita um evento, eta baita um evento outro, eta baita um da Street Meet Cultura. Nós vai bem com um coisa hobby mais comercial e eta baita para tua idade, eta baita para tua idade. E nós vai ter cantiga não comercial, cantiga não top 40, reggae não cuta comercial, ando também nós vai ter cantiga não original de nosso CD e também a vez nós vai caber com um show navideño na final, onde nós vai ter apresentação de La Bomba. Então, também na apresentação de Basic One, dia aí, que menos sim, não sim, um bom variação para o povo de Aruba, dia 18 de dezembro. Também, dia 19 de dezembro, nós vamos seguir a tour completo, nós vamos fazer um show mais de style noturno na Art Bar, e dia 20, nós temos um private house party para nossos fãs, nossos hardcore fãs, onde nós vamos fazer uma festa com a Nanda Baicorda, onde tem stage riba lá mais, festa aqui também, algo outro. Então, dia 21 de dezembro, nós vamos fazer uma festa na Sandbar, onde nós vamos fazer algo de Style Club. E dia 22 de dezembro, nós terminamos nosso tour na Pafodi Old Molen, 4 horas para 9 horas PM, com Happy Hour, onde nós terminamos nosso tour e onde nós vamos anunciar também, onde nós vamos seguir nosso tour também, que nós vamos seguir em 2024. Para o que está tour aqui, Kiko está core DJ, Kiko está intenção de trás. Well, a intenção traz de Chillax Tour aqui está para nós por engrandecer nossa música local, nossa música original local. Para sobre, nós está trabalhando cantiga não original de produção and em high quality, ando nós quer bem de style profissional, mas com a América também, tour e artista não está acaba na produção. Não está fazendo um tour atrás e não está bem duro promover tour e cantiga no dia álbum. E agora que nós queda claro com nosso tour, nós também tomamos production rest period da trobe e nós também vim com outro tour mais mesmo, seguro. De que gênero de música nós estamos falando aqui? Agora aqui, nosso gênero de música é angelic, nos 5 dias que está caribense, mas sobre a nossa purba de coi cada toque gênero que está comercial, pop, que é reggaeton, um reggae, um rock, nossa purba de rinca, nosso toque caribense, arubiano, denje. Sei da nosso gênero agora. Título instrumento que tem banda. Agora que instrumento, well, instrumento nós tem música eletrônica denje, nós tem baixo, drums, guitarra, piano e também coro. Tem que estar para Chillax Tour está obtenível na Movie Vision, na Rotonda de Tanque Flip, no Vale de Top FM, também na Valero Santa Cruz. Também na Sexy também, está obtenível e não vou botar o package completo. O package completo é R$ 50, vou botar o CD para o meu e release date. Então, vou botar o tour e tickets para tour e outro evento, não? E também, diz vai check para o tickets, aqui está algo que você não quer perder. Tem um show seguro que você não quer perder. Dia Florinzo. Para o que está esse CD que você não pode ir no mercado, não sabe que está obtenível? Depois de Chillax Tour, esse CD também está obtenível na Capsentis. Quando queda na Palm Beach, na banda de Sexy, e também tem sustento na Nana, que é meu povo de Aruba, por aí na Nana, e esse dia também está obtenível para R$ 30.